Região centro-oeste de Minas, em Lagoa da Prata. Um rapaz de 18 anos foi detido e mais de 700 pedras de craque foram apreendidas. A polícia militar informou que a ação ocorreu durante cumprimento de mandado de busca e apreensão. Militares foram até um salão de cabeleireiro onde o rapaz trabalhava. Durante buscas pessoal no suspeito, os policiais encontraram a chave da casa dele e certa quantia em dinheiro. Na sequência, os militares foram ao endereço-alvo do mandato. No imóvel foram encontradas 707 pedras de crack, dois pedaços grandes da mesma droga, uma sacola com cocaína, nove pinos de cocaína, cinco cartuchos intactos de munição calibre 7. 7.6, um cartucho intacto de munição calibre 32 e uma balança de precisão. O jovem foi detido e levado para a delegacia de polícia civil juntamente com todo o material apreendido.